Viper, terceira vez aqui. Muito, muito obrigado, Rio de Janeiro! Vou fazer um grande clássico do dia de frente para vocês. Então vamos começar comigo agora.
falei isso. E por acaso. É como eu Thank you.
música favorita do Pit Passarel. Vocês estão se divertindo? Vocês estão curtindo o momento? Tá rolando sexo? Essa música, eu gosto muito. Não, eu gosto muito. Não é essa daí, mas tudo bem. Prelúdio Lúdia! Obrigado, André.
Silence on the lawn. Thank you.
rápido possível. Muito obrigado ao Angra Fest, a grande oportunidade aí que o Angra, Matanza, a gente está juntando forças aí e tá sendo animal, né, Felipe? Muito legal. Então vamos lá, preparado? Everybody, everybody! Aí, obrigado, galera. Aí.